cabeçudos. Até mais, dominador. Esse negócio deve ter um raio-trator, né? Claro que tem. Tá desacelerando, mas tipo, bem devagar. Obrigada, Cisco. Não tinha reparado. Bota o cinto. Nuclear, acabou de brincar com os amigos. Precisamos de ajuda. Tô indo. Colocando a nanoarma do professor Stein, mas ainda tem dominadores no país todo. E parece ser um trabalho para Supergirl. Valeu, Felicity. Não me sinto nem um pouco insultado. Ah, desculpa, eu quis dizer Supergirl e Flash. Esse é um trabalho para vocês dois. Foi isso que eu quis dizer, Supergirl e Flash. Mas, tipo, por pouco. Não tá ajudando, Cisco. Nuclear, agora! Agora o quê? Acho que a senhorita Leves quer que a gente transmute a meta-bomba em algo inofensivo. Eu tava com medo de você falar isso. Certo, os aparelhos estão sendo colocados. Me avisem quando puder causar dor. Vai, nuclear! Coroa, eu não consigo! É grande demais! Continuo esperando o sinal. Agora! Pronto. Tá funcionando. É a bomba contra super-heróis. Não consigo! Eu não consigo! Você precisa, Jefferson. Eu tenho uma filha. O nome dela é Lily. E ela está contando com você. Ela está contando com nós dois. Conseguiram! Eles podem fazer isso? Claro que sim. Base, qual é o status? Estão recuando. Não só eles. É no mundo todo. Você conseguiu? Não, Oliver. Todos nós conseguimos.